Se você pode sonhar, você pode fazer. Olá, meu nome é Thiago Tesma do blog Mestre do AdWords e hoje eu vim aqui compartilhar com você mais uma dica aí que eu levo para a minha vida e eu acho que é interessante compartilhar sempre conhecimento. E eu estava lendo um livro que se chama O Jeito Disney de Encantar o Cliente, até para saber um pouco da história também, até já comentei em outros vídeos sobre esse livro que é bem legal, e eu achei uma frase muito interessante que me chamou a atenção. E que eu levo para mim também, que a frase se chama, se você puder, a frase fala, né? Se você puder sonhar, você pode fazer. E me chamou muita atenção, porque eu tinha vários sonhos na minha vida e a gente sabe que sonho, tem alguns sonhos que são próximos e alguns sonhos são distantes. Só que quando você tem um sonho, e você realmente coloca em prática, executa, e acreditando que pode fazer, você pode alcançar ele. E eu tinha um sonho de compartilhar conhecimento nesse momento, de criar um curso, de poder mostrar realmente o que, que eu tenho de experiência de conhecimento em tráfego, em conversão, em vendas pela internet, para ajudar vários empresários e empreendedores que são frustrados com seus resultados na internet. Então, o que acontece? Eu, para mim, eu imaginei, ele era um sonho meio distante, era muito difícil de realizar, mas ao mesmo tempo, eu tive uma convicção de que se eu fizesse realmente ia dar certo. Então o que aconteceu? Primeiro eu achei, né? Acho que todo mundo, acho que não tem nenhum conhecimento para compartilhar. Vou te contar uma coisa: o seu conhecimento vale muito, tá? Vale muito para muitas pessoas. Então se você ainda tem algum medo de gravar vídeo, de escrever algum artigo, de compartilhar o seu conhecimento, de compartilhar a sua experiência, eu recomendo fortemente que você grave, porque você vai estar ajudando outras pessoas a realizar os seus sonhos, realizar sua conquista, isso é muito importante. Mas voltando à história do meu sonho, o grande segredo que eu tive, além de acreditar que poderia fazer, né, eu realmente coloquei em execução aquilo que eu queria alcançar. Então, o segredo do sucesso que eu digo, de alcançar esse seu sonho, não é apenas sonhar. O segredo é você executar. Você sonhar, planejar, criar estratégia para alcançar esse sonho. Então, esse é o segredo, não é só sonhar, é executar o seu sonho. E eu tinha o sonho de fazer isso, de criar um curso, de compartilhar o conhecimento, de ajudar pessoas. E recentemente eu lancei um curso que foi o maior sucesso na internet, em parceria com o Google, com várias autoridades do mercado, que na minha cabeça seria praticamente impossível conseguir. Então, se você tem algum sonho, sonhar não é o bastante, infelizmente. Você precisa executar o seu sonho, colocar em prática. E se você tem um sonho de empreender, se você tem um sonho de compartilhar conhecimento, se você tem um sonho, não sei qual é o seu sonho, tá? Mas uma dica eu sei, e é a dica que eu relevo para minha vida e recomendo para todos os meus amigos, familiares, enfim, para todo mundo que eu posso, é execute. Coloque em prática, acredite que você pode alcançar. E talvez você pode pensar nesse exato momento, Thiago, mas eu estou numa situação muito difícil, complicada, situação financeira horrível, enfim. Não importa, eu estava em 2010 junto com a minha família com uma dívida de meio milhão de reais e mesmo assim eu tinha um sonho. E esse sonho se realizou 5 anos depois, mas eu acreditei, fui atrás e apliquei. E eu acho que é assim que você tem que fazer também, tá bom? Se você curtiu esse vídeo, por favor, dê um like aqui embaixo e se inscreva nesse canal do Mestre do AdWords para receber dicas e sacadas, enfim, ideias para impulsionar os seus negócios, suas vendas, os seus negócios também na internet. Tá bom? Muito obrigado, um forte abraço e a gente se vê por aí. Tchau, tchau!